la ya la ya la ya la ya la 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 ya la ya la la ya la ya la ya la ya. Hoje o morro inteiro vai descer pra dar uma força pra Maria das Mercês, que a filha da Maria veio a falecer num tiroteio agora às 6:50. Valei morrer a caminho da casa da irmã. Desceu da van quando deu se um pega pra capar. Foi tiro e nego se jogando ao chão. E então fatalidade aconteceu quando viu seu rosto na TV chorando a filha que jamais verá crescer. Maria das Mercês chorou mais uma vez, dizendo o choro é meu, só meu. Daí foi tocando a vida devagar, foi se entregar. É uma coisa que não dava pé, além da que morreu, ela tem 3 e as contas pra pagar no fim do mês. Lá thank you.